Alô, meu povo, estamos aqui nessa grande reunião falando sobre educação aqui no município de Graça com o deputado federal Edilvan. Edilvan, qual a sua avaliação aí desse grande encontro aqui hoje na cidade de Graça e qual, né, a sua satisfação de sempre estar aqui nessa cidade linda, bonita? Cidade pequena, mas o povo tem um coração grande. Eu me surpreendi numa sexta-feira à noite, lotada e as pessoas atentas, né? E assim, o Gadiel como pré-candidato começando da melhor forma possível. Ele não tinha melhor maneira de começar uma pré-campanha do que falando sobre educação. Assim, a escolha foi acertada no tema. Ouvir o povo, né? Ouvir as pessoas conversar sobre educação. E assim, o Gadiel fez uma grande gestão em São Benedito na área de educação. Então, a pessoa que se credencia para projetos futuros, né? Eu, aqui como um admirador, como uma pessoa que quer bem a ele, enquanto ser humano, uma pessoa simples, uma pessoa do povo, como se diz, e um grande gestor. E o povo de São Benedito ratifica suas palavras quando reelege, né? Foi o primeiro prefeito reeleito de São Benedito e teve muita gente boa à frente da educação lá em São Benedito. Então qualquer município que o Gadiel pegar já é uma boa coisa. O Gadiel é um grande quadro desse estado, né? O Gadiel foi presidente da prece, né? Ou seja, os 184 municípios tinham um presidente aí para lutar por suas pautas. Então, assim, eu fiquei feliz, fiquei surpreso. Uma multidão aqui, o povo disputando cadeira, disputando espaço. Uma sexta-feira. Uma sexta à noite. Então, isso me chamou muita atenção. Então, é sinal que o Gadiel realmente é uma liderança muito querida em toda Ibiapaba. E Graça está aqui. Ficou provado. Ficou comprovado. Edilvan, obrigado, prazer, viu? Aqui na página do nosso locutor radialista Júnior Ximenes. E aí, estamos em Graça, na cidade de Graça, no Ceará, hoje, né? O pré-candidato Gadiel falando com os professores, com a classe da educação. São vários encontros que ele vai fazer a cada segmento. Hoje foi educação, foi o tema, e falar com os professores. Gadiel, falar para você rapidinho aqui, já a gente conversa com esse caba bom, sobre a sua avaliação desse evento de hoje, sexta-feira à noite, aqui na cidade de Graça, com a presença do Edilvan e de todos, né, quase todos os professores também da rede de ensino do município de Graça. Primeiro, assim, agradecer a todos, né, pela presença, a cada cidadão gracense, professores, alunos, diretores, né, agradecer a presença aqui do deputado Edilvan, esse grande amigo, que deu uma grande contribuição para que a gente possa mudar a história de São Benedito na área da educação. E nós começamos com a nossa pré-candidatura hoje, né, o nosso primeiro evento, escutando, né, as demandas da educação. A educação, eu acho que é o pilar, né, onde tudo começa, né? E aí, estou muito feliz, né, de contar com o apoio do Edilvan para que ele possa vir aqui conversar com nossos professores, conversar com alunos, pais, enfim, para que a gente possa realmente montar, né, um plano de educação para o povo do Graça, valorizando os professores, melhorando a educação do município do Graça. E é como o Gadiel falou, né, eles fizeram uma parceria bonita lá em São Benedito, né, à toa que foi uma área muito bem trabalhada, foi uma área modelo na cidade de São Benedito, e quem sabe é nem plantar, além disso, melhorar ainda mais a educação do Graça, que em 2007 foi muito valorizada, como falou o professor Benjamin, né, ganhou vários prêmios de escola, do SPAE, escola nota 10, foi muito premiada a educação da nossa cidade. Não só uma escola ganhava escola do interior, ganhava escola da sede, sempre ganhando esse prêmio de educação. É assim que você quer, né, mostrar a sua pré-candidatura, enfatizando a educação e trazer o município de Graça de volta para essas premiações e para ter uma das melhores escolas do Ceará, como um dia já foi. Com certeza, além de trazer bem melhor ainda, né? Nós temos que fazer uma coisa diferente, pegando tudo que deu certo, né, no passado, nas gestões passadas, melhorando, né, com a Augusta, né, melhorando a educação do município do Graça. Então, assim, estou muito feliz, conto com um amigo, né, que foi secretário de educação, que para mim só entende tudo de educação e que vai estar ao lado do povo do Graça para que possa montar um plano, né, e a gente fazer uma educação como nunca ninguém fez no município do Graça. Só para a gente finalizar, mais reuniões como essa com outras áreas irão acontecer? Como é que é? Com certeza, nós estamos aí com a nossa pré-candidatura e é isso, a gente escutar os professores, a gente escutar, nós estamos aí montando o nosso plano de governo ainda, com a pré-candidatura, escutando, né, a todos e a todas, e começando, né, por uma área que para mim é a mais importante, que é a educação, com uma pessoa para mim que é especial, que é o Edilvan, e que tem contribuído muito, né, para a educação do estado. A gente sabe hoje o nosso estado do Ceará
ele é o primeiro referência em educação, né, para todo o Brasil, com a professora Isolda, com o Idilvan, né, e nós queremos trazer também essas coisas boas aqui para o município do Graça. Obrigado, Gadiel, boa sorte aí, uma ótima noite para vocês, prazer falar aqui com a página do nosso radialista Júnior Ximenes. Valeu, Idilvan, tamo junto, viu, misturado, obrigado. O Graça agradece sua visita. Júnior Ximenes, estamos aqui hoje nesse grande evento na cidade de Graça. Esse aqui é Chiquinho Ripardo, grande liderança também da cidade. É, foi vereador e muito mais, né? Valeu, obrigado. Então é isso, a gente acabou...